Ação, Tia Tó! Oi, Making Off, tudo bem? Esse plano não tem movimento. Movimento só a janela. Vai na primeira janela lá de cima, Ronaldo. Vai, João, troca ou não troca de calça? Tenta abrir a porta. Vê se dá. Som, vai tu, vai. Atenção. Um, dois, e... Som. Você sabe onde fica Goiás? Não. Aqui no coração. É quase que isso. Cadê minha sinhá, nega fulô? Vivo beabá, tupinagô. É, arredondou aí, hein? Fala um minuto e meio, isso é com você. Deu volta por cima. Casou-se, menina, no luar do sertão. Daquilo. Meu grande amigo. Pronto. Esse é o rigoroso padrão. Tietó de qualidade. Você sabe onde fica Goiás? Não. Aqui. Vamos lá, vamos gravar, gente. Não, eu acho que por entre os becos e os casarões. Os sinos da igreja pedindo orações, chamando as pessoas pras coisas do céu. Não tem quem me veja distante da tão limpa, aquela tranquilidade de quem te viu há 15 dias atrás naquela fúria. Você te vê sabe hoje. Onde fica Goiás? Não. Essa sempre tranquilidade, essa paz, espírito. Eu acho que é muito simbólico. No Morro das Lajes, Poço do Bis. A gente vai usar um steak, eu queria uma menina, uma criança na janela. Rio Vermelho, à noite. Ela do lado de dentro chorando. Derrama nas águas seu manto de prata. E a voz embargada de cor a canção. É como se ela estivesse assistindo aquela tragédia, assim, ela da janela olhando. O meu coração. Você sabe onde fica Goiás? Bem no fundo.